eu faço pra poder fazer, pra poder ter um fogão e quatro bocas. Isso aí, pera um pouco. E te louvar a Deus, porque é uma coisa que eu nunca contava, porque ia acontecer na minha vida. Pausas, vamos aclamar as oportunidades que nós temos. Mas hoje eu já consigo fazer minhas coisas. Hoje eu já sou orgulho para minha mãe, para minha família. Eu já ganhei um nome na sociedade. Todos quando me chamam, dá-lhe aquela baixinha, a buceja. Ela não faz bem o olho. Imagina!